É bem verdade que a gente está num momento festivo aqui, onde o brilhantismo, o Sindalpar reelege esse parceiro que é o Alexandre. O Alexandre tem aí, não é à toa que há uma recondução a um segundo mandato. E o Alexandre tem demonstrado isso pelo trabalho que vem desenvolvendo à frente do Sindalpar. Alexandre é um parceiro no sentido, inclusive, de fazer uma ligação das entidades. Eu presido uma entidade de quase 200 anos e a gente ainda não tinha muito contato com relação ao Sindalpar. Quando o Alexandre, à frente do Sindalpar nesse primeiro mandato, se aproximou da Associação Comercial, de cara a gente viu que era um cara dinâmico que vinha mudando a cara do Sindalpar. É óbvio que a gente tem que respeitar os presidentes antigos, o trabalho que foi feito dos presidentes antigos, mas Alexandre tem sido uma espécie de lorde, interlocutor à altura do cargo que é do presidente do Sindalpar. Parabéns ao Sindalpar, à diretoria, sucesso nesse novo mandato. A Associação Comercial está aí pronta para continuar esse trabalho de parceria junto à equipe do Alexandre.